счет скажи, пожалуйста. Руслан. Чего? Счет скажи там, пожалуйста.
Gostaria de resolver a chance de ter um plano seguro no Chico de Itaí, como passa o Chico, sonhos e áreas próximas. Mas hoje, o sonho pela chance, se achar na Itália uma vitória, se achar uma, sonhos, sonhos, chances. Thank you.
zechce stát.